Oh, meu Deus do céu, Scooby. Tem o diabo de um monstro atrás daquela porta. Relaxa, salsicha. Tá na boa. Ô, diabo, meu filho, isso é uma arma? Ah, é? Se o monstro entrar aqui, eu passo fogo nele. Scooby, o Fred sempre fala que fantasmas não existem. Deve ser só um cara disfarçado, meu filho. Eu quero é que se lasque. Vou mandar bala. Ai, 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 ninguém me ajuda, é contra a minha religião, eu sou sem ajudiano, ai, tá doendo, rapaz, eu acho que eu tô melhor, ai, ambulância, eu vejo um túnel, eu não sei, tá escuro, não sei se é um túnel. Mamãe, é a senhora que está batendo laje nesse sol? Adeus, mundo cruel, morri. Mata que me pariu! É isso aí. Perdeu, Playboy. Scooby, hoje você tá com a cachorra. Scooby-Dooby-Doo.